Camila. Camila tem quantos anos? 15. Bruna. Bruna, qual série? Segundo 4. Segundo. Qual é a sua idade? 17. 17. Natália. Idade? 15 anos. Iatri. Exclusivo. Isso. Tua idade? 17. Luana dos Santos. Luana, quantos anos? 15. Carla. Carla, quantos anos? 16. 16. É o primeiro concurso? Sim. Já sei teu nome, você se chama Carolina, é isso? Com certeza. Você era a mais agitadora. É o que dizem. Quantos anos, Carol? 16. Kelly. Kelly, muito simpática, igual as outras, né? Obrigada. Qual a tua idade? 16 anos. 16, é o primeiro concurso? Sim, é o primeiro. Bruna, qual a idade? 15 anos. 15 anos, qual a série no colégio antes do Alberto? Primeiro 2. Maiara. Maiara, qual a idade? 15 anos. Gabriela. Gabriela, tua idade? 15 anos. Olá, Daniele. Daniele, qual a tua idade? Eu tenho 17. 17 anos. Já participou de algum concurso antes? No Garotão. Qual foi a sua colocação? Primeiro. Nossa, gente. Estamos entrevistando a primeira colocada. Gabriela. Gabriela, tem quantos anos? Tenho 16. Nós somos divas! Oi, Tuani. Tuani, quantos anos você tem? 15. Meu, a emoção é muito grande. Seja o que Deus quiser. Claro. Boa noite. Teu nome? Hariane. Hariane, esse nome também é exclusivo. É. Qual a idade? 17. Olá, teu nome? Daisy. Daisy, quantos anos? 17. 17. Já participou de algum concurso antes? Não, esse é o primeiro e espero ganhar. Bruna. Bruna, já participou de concursos antes? Não. Primeiro? Primeiro. Qual é a série que você faz no colégio? Tô fazendo terceirão. Tamires. Tamires, qual a idade? 16. Ellen. Ellen, qual a idade? Tenho 16 anos. 16 anos, qual é a série? Tô no terceirão. Olá, teu nome? Cíntia Michele. Cíntia Michele? Aham. E qual a idade? 14 anos. Ruth. Ruth, qual a idade? 13. 13. Você é mais nova? Sou. Cíntia Batista, qual a idade? 17. Já participou de concurso antes? Não, nunca. Ana Carolina. Ana Carolina, canta também? Não. Qual a idade? Eu tenho 16. Aí, galera, a gente tá no Divas! Não pegam! Quantos anos? 17. Tudo bem? Tudo. Teu nome? Gabriela. Idade? 14. Tassiana. Tassiana, qual a idade? 15. Tatiana. Qual a idade, Tatiana? 16 anos. Nervosa, Álica? Bastante. Já participou de algum desfile antes? Nunca. Primeira vez? Primeira vez. Qual a idade? 15. Suiane. Suiane. Sim. Qual a idade? 16 anos. 16. Oi, Pamela. Oi. Qual é a série que você está fazendo? Tô no terceiro ano. Terceiro ano. Kathleen. Kathleen. Qual a idade? 15 anos. 15 anos. Já participou de algum concurso antes? Concurso não, só desfile. Desfile, quanto? Vários. Júlia. Júlia. Qual a idade, Júlia? 17 anos. Foram seus olhos verdes que a convenceram? Não, minhas amigas. Olá, meu nome é Tatiane. Tatiane, qual a idade? Tenho 16 anos. E aí, galera, vem conhecer as divas. Teu nome? Cris Lane. Cris Lane. Uhum. Qual a idade? 16 anos. Além de você, quem te incentivou? Minhas amigas. Minhas amigas vão estar aqui torcendo. Com certeza. Oi, Kathleen. Oi. Tudo bem? Tudo. Qual é a sua idade? É, 15 anos. Olá, Tamily. Olá. Tudo bem? Tudo. Qual a idade? 14. 14. Karine. Karine, qual a idade? 14 anos. 14 anos, qual é a série? Oitava série. Mariana. Mariana, qual a idade, Mariana? 14. 14. Qual é a série que você estuda? Oitava. Divas, venha torcer por nós! Estamos nos Divas! Uhul! Dia
21, no Big Bully. Não perca! Divas! Sinceramente, assim, eu tô muito empolgada e espero, né, que fique entre as primeiras. A gente vai fazer mais ou menos como a gente acha que vai ficar bom até todos caírem em supernovas, tá bom? Rises at nine, departs at five. Ain't doing overtime no more. Because in this world of color, the brightest picture is plugged right into your wall. You think a little love is all you need, but love is such a small thing. Can't you see? I think you find it seeps in the hook and change us the words that you read. Just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. Participar e ter a emoção de novo, que é estar lá em cima, tá andando, tá vendo a alegria do pessoal, vendo todo mundo torcendo por você. E espero que todo mundo sinta isso.